4 do teu XMB, 15 e 19, galera. Olha como é que tá a mula. Então falou que... Olha! Estão trabalhando, hein, galera? Então não pode parar. Olha lá a placa lá em cima. Busca de mais um carregamento. Bom? Bom demais. Olha! Aí, ó. Aí, ó. Pô, passou, passou. Aí sim, hein? Então, né, galera? Estamos aqui. Companheiro ali passando com seu carrinho cheio de trem aí, né? Fazendo seu carrinho. Parou! Estamos indo ali em busca de mais um carregamento. Mas onde que foi o beijo da mula? O beijo da mula foi arrumar, amigão. Arrumar o beijo da mula e como é que tá? Só o ouro. É caçambeiro, galera, mas aqui isso é um talento, hein? Vamos comer, amigão, no chão. Quem se habilita? É isso aí, galera. 4 sapatinhos novos na tração. Tirou o bigodinho pra arrumar, fiz a elétrica da carreta, fiz os freios da carreta, tirei os vazamentos do pistão da caçamba. Você tá doido, hein? Será que tá ficando bacana a carreta? Já tem os pneus reservados pra pôr sábado e vai ficando só o ouro por aqui, tá bom? Graças a Deus, estamos chegando aqui no bairro Praia. Já que Minas não tem mar, tem que colocar o nome dos bairros aqui, né? Praia, não sei mais o que. Positiva, vamos fazer um carregamento ali. E a carreta tá instalando, hein, galera? Eu tô usando aqui suspensor baixo, que é, quebrou o limitador da bolsa. Aí você põe pra ribar e sobe mesmo, sem dó. Mas só que tá sem o limitador e fica pingando cada hora pra um lado, então... Fica bom não, galera. É isso aí, turma. Hoje é... Eu acho que é terça. Acho que é terça-feira. Eu sei que é dia 18. Terça-feira, estamos costurando aqui por dentro dos bairros para não ter amolação. Amolação nos boot-boot, não sei, né? A placa tá aqui, né? Tirou para reformar, não sei, né? Não sei se dá amolação ou não. É isso aí, né, galera? Fé do pai, pé na tábua, a carreira alinhada. Ah, aquela vez eu quebrei o diferencial, sabe? Diferencial não. O gancho e o pino cinto, aí o diferencial correu. Aí eu voltando e atolei. Tá bom, mas graças a Deus, né, galera? Não pode reclamar não. E colocamos tudo novo, a carreira já tá alinhada com o cavalo. 90% de alinhamento, tá bom. É isso aí, galera. Beleza? Tudo bom.